bate com a gente. Olha o esquerdinho, meteu pro Zelob contra o suspendeu, meteu pro segundo pau. Que grande soco, tira, afasta o goleiro. Caiu pro Marcos Aurélio, chapou de primeiro pro esquerdinho. Vem pela cangada com a equipe do Brasiliense. Caneta Brasil na marcação, ganhou, escapulinho legal, levou pra Lino, fundo lá bem esquerdinho, rolou pra trás, chegou. O jogo tranquiliza com o Brasiliense, vai clareando pelo espaço da sua defensiva, vem pro esquerdinha, tenta a saída, projeta a jogada, prepara para o levantamento, liberou numa boa, colocou até o Zelo, soltou pro Aldo pelo meio, descolou até o esquerdinha, tá pela canhota, tendo o projeto, adiantou pro Marcos Aurélio, tá na parede da grande área, leva a carrega com a equipe do Brasiliense, são 11 minutos, enfiada a devolução pro esquerdinha, na 49, galera toda na ligadaça, vem ele esquerdinha pelo meio, dupla marcação, ganhou esquerdinha, escapou para a equipe do Brasiliense, puxou, foi puxado pelo Oliver. Do outro lado pro Marcos Aurélio, ajeita de peito na jogada de futebol, deixa pro meio esquerdinha, bola redonda, enfiada pro Peninha, Pena entrou, bateu, passa feito com o meio esquerdinha, esquerdinha da equipe do Gama, tenta o levantamento, enfiada pra ponta, tentava pro Bebeto, corta o esquerdinha da equipe do Brasiliense, pro Tatuí, vem pra cima da marcação, Muricy corta, o passo sobrou com a equipe do Brasiliense, vem pro meio esquerdinha, já costurou a marcação, é falta, do Jacaré, Fernandinho pro esquerdinho no campo de defesa, vem com o Brasiliense transito pro comando de ataque, com Marcos Aurélio devolução pro esquerdinho, esquerdinho do primeiro, chapou legal, aprofundou pro Romarinho, levou pra ali no fundo, vem Brasiliense, na sua esquerda entrou a série, um pouquinho mais, dá pro esquerdinho, descolou cruzado pro Zé. Querida, aí a chance do primeiro! Gol! Esquerdinha! Deu um toque sutil, tirando do goleiro, com muita... Esquerdinha, linha de fundo, pintou! Gol!